só, para um Pernambuco só de barriga cheia, né, bicho? Pernambuco só de barriga cheia demais, né, bicho? O cara tem. Vê que chique. O cara teve Severino Araújo, Moacir Santos, Sivuca. Sivuca, né? Não, Sivuca é paraibano, né? Ah, é. É paraibano. Ele te fez aqui, né? É. Ele te fez aqui. É, mas fez aqui no rádio, né? Aí você tem, pô, Capitão Zuzinha, né? Vandivel Amaral, da Polícia Militar. Lorivaldo Oliveira, Lorivaldo Miro Oliveira, dois monstros. Levino Ferreira, eita! Fez a variação com a sua vida. Príncipe do Febre, é o príncipe do Febre, é Levino, né? Aí tem variação, ó. Vassourinha tá no Rio, né? Vassourinha é. Vassourinha tá no Rio, teve outra Vassourinha de Levina, que dois são dele, né? Metralhadora Ina. É dele também. Isso é Lodival. Esse é Lodival. É por isso, né? Por isso, Lodival fez a saga dos lampiões, do cangaço, né? Sim, o cangaceiro, isso, né? Isso. É. Um Lampião Curisco, Maria Bonita e tal. Meia-noite. Ele tem o nome de todos os cangaceiros, cara. É um disco lendário, pô. Esse disco é muito bonito. É. Eu e tenho... nele a gente encontra essa coisa da banda militar. É, som de banda. Você nota que os Cufeiros é mais compacto. Nós vamos fazer. Eu tenho um projeto na Banda Nova para gravar o ano que vem. Nós regravarmos esse disco, porque. O Lorival Oliveira, ele foi da Aeronáutica. Ele foi da banda da Aeronáutica. Interessante. Ele foi fundador da banda da Aeronáutica. Interessante. Onde esse músico vem de interior, né? Foi. Essa é a sua ideia do Lorival. O Lorival vai regravar esse disco novamente. Numa versão digital, né? Foi moderno, modernizado, né? Ok. Porque ele não se toca nem mais, pô. É. O frevo que se toca desse disco é por Curisco. No último dia, lá no último dia. Último dia não é desse disco, não. Esse disco é só o Lorival. Só o cangaço. Só o cangaço. Deve ser disco vinil. Quem tem esse? Ele deve ter esse disco, né? Deve ter. Quem tem é o Hugo Martins. O Hugo Martins tem. E se não tiver, a gente reescreve. Pega a gravação e reescreve. Mas Hugo tem. As partituras que eu tenho. No seu trio talvez tenha. Não sei. Sim. Como o Márcio falou, o importante é que ele foi registrado pela Rosenblit. É. Naquela época lá você tinha. Foi muito importante. A Rosenblit foi. Ele é judeu, não, né? Ele é judeu. Não, o frevo não tinha Rosenblit, o João Rosenblit, ele foi um cara muito importante na discografia brasileira. Foi no selo, é Mucambo. Mucambo, selo Mucambo. Mucambo era um projeto de H.M. Magalhães, né? É. A Vila de Santa Mara era lá. Era pessoa morava nos Mucambos, não se amarrou de favela. Favela, não. Morava nos Mucambos. Aí ele tirava, fazia a casa e botava o povo para morar. H.M. Magalhães. Também não. E a ideia do Mucambo, será que foi essa do selo? É, foi mais ou menos essa mesma ideia, né? Foi mais ou menos essa aí. Era uma palavra de costume, né? Um Mucambo, vou fazer um Mucambo aqui, um Mucambo, né? Aí juntou essa palavra. Vamos fazer um. É o selo, né? O selo Mucambo. Não podia concorrer com as grandes MI, vamos fazer um Mucambo. RCA. Aqui. Chamaram de Mucambo. Tem muita coisa, rapaz, tem que precisar fazer aqui. Aqui essa escola aqui. Talvez quando eu me aposentar, daqui um ano e meio mais ou menos, é que eu vou ter mais tempo de trabalhar mais essa parte. Fomentar mais essa parte aqui. A gente tem que ter um museu de partituras. A gente precisa aqui ter como é que eu digo assim, uma editora. Aqui precisa ter uma editora. Os ferros de Olinda, bicho. Rapaz, tem muita tem coisa. Tem muito compositor aqui em Olinda. Tem um mundo de... Olha de elefante, eu conheço um mundo de compositores coisa. Que pra caramba. Olinda não tem uma academia de música. Ninguém nunca gravou. Academia de Música de Olinda, que é a Academia de Música. Ninguém nunca gravou. Você é criado uma Academia ninguém de Música. Ninguém nunca gravou. De elefante. Elefante. É grande, é o maior da nossa geração. Toma deboche até com sanção. A turma quer, é confusão. Tem a segunda parte que eu me esqueço. Isso ninguém nunca gravou, não. É. Ninguém
ninguém gravou. Tem muita coisa de elefante. Ainda tem gente viva que sabe. Isso é alguma coisa que eu... E Olinda, bicho, Olinda é uma cidade assim que, como é patrimônio cultural, então a cultura dela depende da gente que está vivo, pô. Está viva ainda. Depende da gente que é pesquisador, que é garimpeiro, que é escafandrista, está indo buscar as coisas, né, e tentando descobrir. Eu vi frevo no rádio. Eu gosto de frevo no rádio, mas aqui em Olinda, aqui essa escola de música, aqui o Merinho, mas Climério também trabalhou. Climério foi aqui, velho. Eu fui aluno do Climério. Climério de Oliveira. Climério Paulo da Oliveira. Paulo de Oliveira. Merinho foi daqui. Menino é coronel. Muito tempo. Comandante agora, comandante. O sobrinho dele. O sobrinho dele é coronel. É comandante agora. Você disse que era ele que disse. Já tá fora já. Hein? Saiu já. Ele deixou ali aquele doido. Comandante do batalhão. Me pediu pra fazer aquilo ali, negócio de o marcha e uma coisa. Ele pediu pra fazer. Eu fui, mandei fazer no computador. E quando ele tá com metade assim, rapaz. Ele tá com cheio de caroço na cabeça. Merinho tá Pondos. Na Pondos. A gente foi lá. Tá muito doente. Tá. Na Padre Galdino. Galdino. A gente foi lá. Nós temos lá. Lá eles têm uma presidente. E é uma senhora já assim, mais de 60, né? E rapaz, ela é uma pessoa. Ela é guerreira só. Dinâmica, né? E não é musicista. É a sociedade, é a banda da sociedade. Né? Ela é escritora. Ela é historiadora e tal, ela gosta daquela banda. Gosta da banda. E ela tem certeza de que dali vão surgir grandes homens. Isso. O pai dela foi fundador da Associação Mortuária lá de Pombos. De Pombos. Lá na banda base tem vários meninos de Pombos. Foram aluno de Merinho também, da banda. Mas como esse resultado? Merinho trabalhou aqui em Simões. Aqui muito tempo. Merinho ficou aqui mais de 20 anos. Pô. Trabalhou aqui, dando aula de música. Trabalhava com o Pedrinho. O seu Pedrinho. Pedro Dias. Seu Pedrinho? Pedrinho ficou com o Grêmio depois do nascimento. Não, tem muita gente, seu Benício. Tem muita história. Nossa, o Benício foi depois do Pedrinho. Seu Benício foi que organizou a banda assim, administrativamente. Que seu Pedrinho, bem como seu Antônio, não assim, seu Antônio. Engraçado, seu Antônio era organizado. Aí, de seu Antônio pra, até seu Benício. Seu Benício é aquele lá. Não, seu Benício tá aí não. Tá aí não. Seu Benício, tá uma foto aqui que tem ele aqui. Esse senhor aqui, esse velhinho aqui, 100% mais. Ele tá aqui, essa foto aqui, é seu Benício. Essa turma aqui. É essa turma que tá tocando aqui, ó. Esses senhores aqui, esses rapazinhos aqui. Essa foto aqui é nos anos 50, nos anos 60 e tal. Aí são esses caras aqui, São João da Guabiraba, que toca ciranda. São João da Guabiraba, Zé, Maestro Zé, Seu Milton Cabeção. Clóvis já faleceu. Esse é o Amaro Ribeiro que toca filho de bloco. Isso aqui é seu Benício. Seu Benício foi um cara que foi. Ele foi preso político. Seu Benício é uma história retada também. Foi forçado no Banco do Brasil. Ele trabalhava com sindicatos, ele era perseguido pra caralho da ditadura. Ele tá dizendo ali, 21 ali, o maior clarinho que eu já vi na minha vida. 21. 21 era um clarinho que tava com ele. Não, era um clarinho, só pra lá. Aí seu Benício reorganiza a banda. Seu Benício é que consegue ser PJ, fazer... Isso já tá aqui. Já. Aí seu Benício é? Não, seu Benício já consegue isso já há quantos anos? 80. Essa herança que a prefeitura que recebe do holandês foi na época do seu Benício. O Benício que coordena esse projeto com o prefeito Armando Coelho para reformar a banda aqui. Foi uma herança que o holandês morou aqui em Olinda. E ele, quando ele morre, ele, a família dele, ele deixou um testamento dele, deixou uma verba para 25 mil florins. Que na realidade era assim, era 25 mil euros comparado com o nosso. Isso não é para o prefeito Armando Coelho.
chamando coelhos. E essa reforma que houve aqui foi com esse dinheiro. A gente fez esse mezanino, alguns desse piso, lá para trás. A banda só era até aqui, até esse armário aí. Okay. Até aqui. Lá para trás era só terreno, né? Aí tem alguns aqui, os banheiros, não havia banheiro aqui. Fiz uma copa ali. Aqui era um quadrado. Aí esse dinheiro nessa época se construiu tudo, né? Porque isso aqui era uma casa de comércio. É. E essa rua daqui. Era só ruínas, aqui era ruínas. Lá no departamento de cultura, que era o Leonel, tem que dar coisa.